E hoje é mais uma dose dupla, o equipamento do Douglas e do Lucas. Sendo o Lucas de Minas Gerais, é o segundo equipamento dele, e o equipamento do Douglas é de Santa Maria de Jetibá, Espírito Santo. Os dois, os melhores do mundo. Douglas foi enviado com proteção aqui do painel. Eu sempre peço isso. Eu vou contar para vocês o que eu já vi de proteção de painel que eu achei interessante. Claro, jornal, né, amassadinho. Agora esse papel. Já vi também estopa de oficina, que funciona muito bem também. Espuma, aquelas espumas de fazer natação, aquelas espumas redondinhas. Próprio isopor. A única coisa que eu não recomendo é plástico bolha. Você coloca plástico bolha aqui hoje, 3, 4 dias, aquele negócio parece que apareceu alguém e espremeu um por um. Já vi travesseiro, travesseirinho pequeno, o cara colocou um travesseiro dobradinho, aquele tipo travesseiro anatômico, então, só que não foi numa caixa assim não, foi numa caixa maior, ele colocou o travesseiro de baixo, colocou o jornal em cima, bem bacana. Eu acho que cada um trata o equipamento da forma mais íntima que ele consegue. Esse do travesseiro, o cara ficou sem graça de falar comigo, que tinha um travesseiro debaixo. Eu achei o máximo, porque ele deu a melhor coisa que ele tinha para poder proteger o rádio PX dele. Isso, para mim, vale muito mais do que qualquer coisa que você faça aqui, ornamente, porque o carinho que você tem com o equipamento, ele reflete na forma que você usa. E uma pessoa que tem carinho com o próprio equipamento, com certeza não vai modular, não vai utilizar nada de segunda qualidade. Vai exigir sempre a melhor antena, o melhor cabo, a melhor conector, a melhor forma de fazer rádio. E isso é muito bacana. É positivo. Vamos começar com os testes nele. E a gente parte para o outro equipamento do Lucas. É o segundo equipamento dele. Equipamento lacrado. O importante é te mostrar como que o rádio é original e como que ele fica. Ganha o microfone, deixa aberto para você poder aproveitar o máximo possível. Vamos ver a potência do rádio. Pegar aqui o microfone. SRA198 padrão. Primeiro modo, amplitude modulada, 7.13 watts com a potência aberta, 1.05 com a potência fechada. Modo FM, 8.21 com a potência aberta. Vamos ver no modo SSB. Vou pegar aqui o gerador. 7.8 watts. Agora vamos ver se o equipamento está emitindo espúrios. Não está emitindo espúrios, menos mal. Vamos ver se o equipamento está demodulando direito. Não. Sempre a portadora de alguma forma suprimindo o áudio. E quando você vê essa perspectiva de zero aí, pode ter certeza, o áudio tá baixo. Vamos aproveitar aqui, vamos dar uma sacada na recepção. Vou colocar aqui no canal certo. Ó, escancarado. Vou desligar o filtro. Tá escancarado. Tudo escancarado. Só o modo LSB que tá correto. Fazer o teste de frequência. Ver se tá certinho. Primeiro, amplitude modulada.
Tá certinho. Modo USB. Bacana. Agora modo LSB. Certinho. Show de bola. Vamos ver o consumo. Modo AM. Quase 6 amperes. FM 6 amperes. Modo SSB. 6 amperes também. Vou trocar o conector aqui de novo. Vamos fazer o teste então. Quantidade de áudio. Beleza. Alô, alô, alô. Alô, alô, teste. Deixa eu forçar a barra para desligar o monitor. 35% de áudio. Tá ruim não, hein? 35%. Tá vindo aqui, ó. Vamos de novo, ó. Ó. 50 aqui, 100 aqui. A maioria dos rádios vem aqui. 12, 13%. Alô, alô, testando. Alô, testando. Ele tá com mais áudio que os outros. Mas vamos fazer um teste aqui. Aquele que você conhece. Ó, equipamento direto na carga fantasma, bonitinho. Áudio totalmente aberto. Posição de 63, potência aberta. Ó, RF gain aberto, filtro desligado, volume no meio-dia. Tá acionado, cadê o áudio? Se eu tiver com a mão no volante dirigindo lá, ninguém te escuta. Deixa eu virar a câmera pra cá. Alô, oi, alô, alô, próximo, beleza, afastou, acabou. Próximo, a modulação é até bonita, tô escutando ali. Tá melhor do que os outros rádios, mas afastou um pouquinho, acabou o áudio. Alô, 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 nada, nada. Esse aqui é o áudio original do rádio, é isso que você quer? Esse aqui é o segundo rádio do Lucas. Manual. Aqui você tem as informações que você precisa. Ó, reset, como resetar, tá vendo? Aqui você vê o lobo de radiação dependendo da posição da antena, tá vendo? E fala bastante coisa, é interessante a leitura. Até para você conhecer algumas funções do rádio que você não conhece. Tá vendo aqui, ó, ele te mostra qual que é a tensão que você vai trabalhar, qual que é a amperagem de consumo, né, a corrente. É interessante você ler o manual. Aqui está o suporte do rádio, que é interessante você solicitar que seja cromado. Ah, alemão, por que você não faz tudo aí? Porque depende de mão de obra de terceiro. Você envia um suporte desse para cromar, o cara, só Deus sabe o dia que vai te entregar. A gente está mal de mão de obra, vocês sabem disso. Então, se na sua região dá para cromar, pede para fazer. Não bota a mão no negócio não, porque cromagem é um processo muito chatinho. Se você não colocar a mão aqui, não vai suar, não vai sujar. Aí você vai diminuir a chance da cromagem ficar esquisita. Bacana? Então não tira do saquinho se você for mandar cromar. Os parafusos do suporte, tá vendo? Esses aqui, os parafusos do garfinho. Os parafusos que vão na lateral aqui do suporte, que vão fixar o rádio, estão aqui também. Essa borrachinha aqui, ela vai presa no suporte, tá? Para não arranhar o rádio. Um cabo, e parece que é silicone esse cabo. E você tem que trocar esse porta fusível, porque o seu rádio original tem uma potência máxima de 7 watts. Eu vou te entregar ele com bem mais que 10 vezes isso. Então você tem que colocar aqui um porta fusíveis que tolere essa corrente, esse consumo elevado. Senão você pode não, vai derreter isso aqui e pode incendiar seu carro. Eu até digo mais, aqui você pode pedir para soldar direto. E se você vai colocar no caminhão, você vai usar um porta fusíveis direto na bateria, entendeu? Aí sai da bateria, vai no porta fusíveis, depois que vai no cabo. Você vai escolher um porta-fusíveis banhado a ouro, mesmo utilizado em módulos de potência. Aqui eles aguentam, tá bom? Aqui tá o microfone, aquela luta do microfone que eu sempre comento com vocês. Você tem aqui as vantagens do microfone, que é a tecla de Down, Up e Alt Squelch, que são funções que já existem no painel do rádio, mas que devido à qualidade do microfone,
Eu sempre indico que ele seja substituído. Mas se você for substituir o microfone, tem uma tensão de 5 volts aqui no pino 4 que a gente tem que cortar. Para que serve essa tensão? Para dar vida a essas funções. Então, quando a gente corta a tensão do pino 4, essas funções param de funcionar. Mas, em compensação, se você quiser usar um microfone de boa qualidade, você pode colocar. Mas por que tem que cortar a tensão do pino 4? Porque se não cortar a tensão do pino 4, quando você acionar o microfone, o outro microfone de boa qualidade que você for colocar, quando você for acionar, o rádio vai ficar mudando de canais sozinho, vai ficar ligando e desligando o alto squelch sozinho. Eu tenho certeza que não é isso que você quer. Mas por que mudar o microfone? Várias razões. Primeiro, a cápsula. A impedância da cápsula é 150 ohms. É uma impedância baixa, te dá uma sensibilidade parca. E o timbre do áudio fica muito ruim, fica bem anasalado. Eu não gosto. O gatilho aqui da chave, ele é de baixíssima qualidade. Com pouco tempo ele começa a falhar. Aí daqui a pouco você está conversando com o pessoal e o pessoal está assim, cara, eu escutei parcial. Aí você vai achar que o defeito é no rádio, quando o defeito é aqui na chave de gatilho, entendeu? E o cabo do microfone, que é muito sem vergonha, e com pouco tempo ele começa a desmanchar. Eu tenho certeza que não é isso que você quer. Mas nada impede que você utilize esse microfone até ele estragar. O problema é que se ele estragar e continuar original, você vai ter que comprar um igual. Mas se a gente desativar a tensão do pino 4, você pode colocar qualquer microfone de 4 pinos. Eu até indico que você coloque esse tipo de microfone, sabe por quê? Olha aqui a qualidade do cabo dele. Esse microfone aqui tem 6 anos. Tá vendo? Nem parece que tem 6 anos. Eu uso todo dia, tá vendo? A cápsula de microfone é de 600 ohms. O cabo espiralado é de altíssima qualidade. O gatilho é ótimo, não vai te dar amolação. Ao contrário do original, que particularmente não é um microfone bacana, não é resistente. Potência. Pera aí que eu tenho que configurar esse rádio aqui. Abrir ganho de microfone. Desligar esse bip chato. Configurar o bip aqui, o bip mesmo de final de câmbio. Beleza, então vamos fazer aqui o teste de potência na criança. Primeira amplitude modulada 6.55, FM 7.13, agora modo SSB 8.57. bacana. Vamos ver então se está emitindo espúrios. Não tem emissão de espúrios. Vamos ver se está demodulando bacana. Também não. Sempre a portadora suprimindo o áudio. Isso é padrão desses rádios. Eu acho que deve ter alguma coisa para poder homologar esses rádios, que tem que nivelar tudo por baixo, porque não tem explicação. Vamos ver a recepção. Deixa eu colocar aqui no dígito 20. Escancarado. Vamos desligar o filtro. Não faz muita diferença não, mas... tá escancarado? Até em LSB tá escancarado. Vamos ver o consumo. Modo AM. Quase 6 amperes. Deixa eu dar um zoom aqui. É, quase 6 amperes. Modo FM, quase 6. Modo USB, quase 6 amperes também. Amplitude modulada. Tá um pouquinho fora. Vou desligar o bip. Modo USB tá fora. E modo LSB também tá fora. Vou desligar o monitor. Vamos ver então. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 4. Olha lá, pai, de modulação na voz. Alô, alô, quase 20%. Forçando a barra deve dar uns 50. Ó, 70% de modulação. Bacana, bacana. Alô, alô, alô. Tem que estar com mais áudio que os outros equipamentos que estiveram aqui, né? Então vamos fazer aquele teste que você conhece. Tacar fogo aqui na birosca. Ó, carga fantasma.
Beleza. Ó, deixa eu mostrar aqui. Grande microfone aberto, potência aberta, rádio lacrado. Vamos ligar aqui a outra criança. Ó, tudo aberto, bonitinho, tá vendo? Perfeito. Mudar aqui a posição de pega da câmera. Tem que estar com mais áudio. Alô? O áudio tá mais bonito. Alô, teste. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Pera aí. Alô, teste. Oi, oi, oi. Alô, alô, teste. Tá vendo? Tá com áudio menos afônico. Alô, teste. Mas se afastar a boca também perdeu. Alô? De cá, se não tem nada. Vamos ligar aqui o bip. Ó. Alô, teste, 1, 2, 3, afastou a boca, acabou. Não adianta, se você vai dirigir, ó, tá acionado, se você vai dirigir com a mão no volante e o seu áudio não sai no microfone, não vai resolver o problema. É esse tipo de rádio que você quer? Alô, alô, original não funciona. Tem que preparar. Então vamos ao serviço. Só que antes eu gostaria de pedir a sua ajuda para o Instituto Bruno. Esse pequeno clipe que você vai assistir agora não tem nada a ver com o YouTube. Não é o YouTube que manipula esse clipe. É eu que estou pedindo a sua ajuda para o Instituto Bruno, que é o Centro de Apoio e Tratamento a Crianças com Múltipla Deficiência e Surdo-Cegueira por conta da paralisia cerebral. Eu estou pedindo a sua ajuda de R$1, de R$5, de R$10, de R$20, do quanto você puder. Você não vai estar dando dinheiro, você vai estar doando oportunidade para essas pessoas. Elas são únicas, especiais, precisam de carinho e atenção. Não veem, não ouvem e dependem de ajuda. Elas podem nem saber disso. Nós sabemos. Você sabe. Instituto Bruno de Apoio a Pessoas com Paralisia Cerebral e Surdo-Cegueira. Ajude. Doe oportunidade. E aí, será que ficou bom? Vamos começar com os testes? Será que o rádio ficou bom? Olha aqui, ó. Carga fantasma, única e puramente. Microfone, rádio tá lacrado já. Grande microfone no talo. Potência no talo. Aqui você vai ver a quantas vai o seu equipamento. Será que ficou bom? Olha aqui, áudio porreta. Ó, você pode afastar de boa daqui, tá vendo, ó? Todo o áudio vai sair no rádio. Por quê? Porque agora tem áudio sobrando no equipamento. Seguinte, aproveitar aqui para já te mostrar o consumo. Consumo. Opa, deixa eu desligar o teu rádio aqui. Alô, testando. Alô, teste. Show de bola. Passar aqui pro modo SSB. Deixa eu desligar essa luz. Ai. Vamos ver aqui, alô, testando, 1, 2, 3, 4, alô, alô, teste, alô, testando, 21 amperes de pico com 17 amperes de constante. Vamos aproveitar aqui sem cortes e já fazer o teste no outro rádio e depois a gente continua com os outros testes. Normalmente, já vou ligando aqui o monitor de uma vez, vamos trocar aqui de rádio, vamos deixar o rádio dele aqui do lado. Vamos pegar o outro rádio, esse aqui era o rádio usado, novo também. Você vai ver como que ficou o equipamento. Beleza. Grande microfone, todo aberto, ó, potência toda aberta. Vamos desligar o eco, desligar esse bip, ligar o Roger bip normal. Cadê o microfone? Tá aqui o microfone. Vamos ligar o rádio. Canal 20. Beleza? Alô, oi. Tem banda lateral. Alô, oi, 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 oi. Alô, alô, teste. 1, 2, 3. Olha o áudio, cara, porrada, ó. Pode afastar, fazer o que você quiser, ó. Oi, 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 oi. Top demais. Alô, teste, teste, teste. Você pode falar com as mãos no volante, nessa distância aqui, ó. Normal, tá vendo? Ó, de longe ou lá. Alô, tá vendo? Vou te mostrar aqui um detalhe muito importante. Que nenhum dos dois está em zona de saturação. Você vai ver qualidade.
adianta fazer a coisa pela metade. Tem que mostrar tudo, tudo. O colega falou assim comigo hoje, não, porque falaram aí que o aquário é ruim, eu falei, pô, compra o rádio, experimenta, pô, manda pra cá. Alô, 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 testão. Olha aqui, ó, vê se tem zona de saturação. Eu tô colando a boca pro negócio forçar. Alô, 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 testando. Vê se tem zona de saturação aí. Alô, alô. Nada de zona de saturação, tá vendo? Nada. Vou mudar de rádio de novo. Tem que mostrar os dois na íntegra. Ninguém pode falar, ah, seu áudio tá distorcendo, seu áudio tá feio. Não tem nada feio, não tem nada distorcendo. Tá tudo perfeito, bonitinho. Todos os dois automatizados, funcionando perfeitamente. Vou colocar aqui de novo o microfone. Ó, de novo. Oi, oi, oi. Olha aqui, ó, colando a boca. Alô, alô, testando. Nada de zona de saturação. Nada, nada. Olha ali, ó. Nada. Alô, olha a potência da criança. Alô, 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 testando, testando, testando. Isso é bruto demais, meu amigo. Deixa eu desligar o outro rádio. Modo SSB. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tá vendo? Potência ali, batendo na íntegra. Vamos voltar pro outro rádio de novo. Não tem nada de editar vídeo, não. Vou fazer direto aqui e te mostrar. Eu esqueci de mostrar a potência desse rádio aqui. Uma mãozice da minha parte. Mas olha aqui, agora você vai ver tudo na íntegra. Olha que delícia, silicone bacana. Tá preso aqui, beleza? Alô, alô, testando. O outro rádio aqui, eu posso ligar de novo? Alô, alô, testando, testando, testando. Alô, alô, teste. Nada em zona de saturação. Boca colada aqui, ó, pra você ver que não tem nada. Ó, ó, ó. Alô, alô, alô. Alô, alô, testando. Top demais, modo SSB. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Alô, alô, teste. Show, mas show demais da conta. Olá, 100 por 86. Vamos ver se tá emitindo espúrios. Fazer um diretão aqui pro vídeo não ficar cansativo. Vamos lá, desculpa aí. Vamos lá embaixo. 25855, dígito 20, banda A. Pera aí que eu tô com outro equipamento no caminho aqui. Banda B. Banda C. Banda D. Banda E. E banda F. Nada de zona de saturação. Olha aí que perfeito. Show de bola. Rádio tá fino demais da conta. Vamos fazer o teste agora no outro. Deixa eu prender a câmera aqui. Tira um. Vamos voltar o outro. Qual que é esse aqui? Esse aqui é o mais antigo. Vamos colocar o outro aqui. Vamos ver a demodulação. Rádio bom é outro papo. Oh, opa. Tem SSB. Olá. 100 sobre 85. De novo. Olá. Top demais da conta. Demais da conta. Vamos ver se o equipamento está emitindo espúrios. Fazer um diretão também. Lá de baixo. 25855, dígito 20. Agora banda B. Banda C. Banda D. Banda E. E banda F. Lembrando que os dois estão automatizados. Um outro detalhe agora. Espera aí. Show de bola, desligando o filtro aqui, ó. Perfeito. Agora aquele teste de áudio que você conhece, ó. Sempre fazendo teste, mostrando para vocês aqui níveis de áudio. Vamos fazer o teste aqui, ó. Deixa eu ver se não vai. Não.
Vai embaçar. Então vamos calibrar. Peraí, deixa eu desligar aqui o monitor. Calibrar. Agora, ó, de longe. Vamos colocar o microfone de longe, ó. Alô, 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 alô. Tá vendo? Não precisa colar a boca no microfone. Vamos fazer o teste com outro rádio agora, que tá do lado de cá. Pode ter preguiça, não. Agora eu vou ligar o outro equipamento. Calibrar de novo. Pera aí, tem banda lateral. Deixa eu ligar o bip. Olha lá, ó, de longe, tá? Ó, alô, alô, alô. Ó, tô de sacanagem, não. Olha a distância. Alô, alô. Por isso que eu falo, não precisa de estar com o microfone colado na boca. Não precisa. Detalhe, rádio tá automatizado. Acionou o microfone, ele funciona. Soltou, para de funcionar. A mesma coisa pro outro equipamento. Vou te mostrar aqui também. Aqui não precisa de antena porque ele tem proteção. Quando eu acionar aqui, ele vai dar proteção e vai parar de transmitir. Mas eu vou te mostrar aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó. Acionei o microfone, parei. Acionei o microfone, tá vendo? Vamos conferir se o equipamento tá na frequência. Primeiro rádio novo, a diferença tá aqui, ó, na película. Certinho na frequência, agora modo USB. Perfeito na frequência, agora modo LSB. Certinho na frequência. Agora equipamento 2, reset. Amplitude modulada. Modo USB. Perfeito, e agora modo LSB. Perfeito. Vou deixar a proteção habilitada nos dois equipamentos. Vou mostrar isso aqui para vocês. Primeiro eu vou deixar mostrando a estacionária. E agora eu vou mostrar para vocês o modo de proteção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Proteção contra estacionária alta ligada e proteção contra tensão alta e baixa ligada. Como é que funciona essa proteção? Ó, tô tirando a antena. Vou transmitir com o rádio, ele vai cortar. Viu? Cortou. Cortou. Acionou. Se você vê aquilo ali, ó. SHI é estacionária alta e o rádio está em proteção. Tá ok? A mesma coisa. Vou fazer no rádio de cá. Vamos deixar mostrando a estacionária aqui no painel. Proteção ligada, estacionária. Proteção de tensão ligada. Vamos deixar ele mostrando aqui a estacionária. Como ele tá? Nunca ia funcionar, ó. Como ele tá sem antena, olha o que vai acontecer. Vou transmitir. Ah lá, estacionária alta, ele vai entrar no modo proteção. Dando aqui os recados, não se esqueçam que vocês têm assessoria gratuita. Vocês têm direito aos vídeos do canal fechado, que vão te ensinar alguns segredos para vocês poderem executar na estação de vocês, tá ok? Agradeço muito o carinho, a confiança que depositaram no meu trabalho, na minha pessoa. Quando quiser dar uma chegada aqui em Juiz de Fora, tomar um café comigo, vai ser um prazer. É só me dar um toque, a gente faz um cafezinho fresquinho e recebe vocês aqui com todo carinho. Tendo dúvida? Ah, eu queria comprar um rádio desse, mas eu não sei mexer com internet. O que, que você pode fazer? Entre em contato comigo aqui pelo WhatsApp. Envia sua mensagem, a gente conversa. Eu posso pedir o fornecedor para poder enviar o rádio para cá. A gente prepara o rádio para você e você não tem amolação nenhuma. Pode ficar tranquilo em relação a isso. Ou você pode comprar o equipamento aonde você quiser. Aí você manda entregar aqui e eu procedo com o serviço. E envio para você da mesma forma. Beleza? Para você que me acompanha, um forte abraço. Precisando de alguma coisa, manda um zap. Com certeza a gente vai desembolar alguma coisa para você, tá bom? Não se esqueça que dia 25 de dezembro você está
concorrendo ao sorteio de um rádio novo, tá bom? Para você que é meu cliente, se você fez dois rádios como o Lucas fez, ele está concorrendo duas vezes. E como é que faz para participar desse sorteio? Envie o seu equipamento no durante a pandemia e no dia 25/12 você estará concorrendo ao sorteio de um rádio, tá ok? Fiquem todos com Deus, um forte abraço e até o próximo vídeo.